parabéns para vocês, que todos os dias fazem a diferença na nossa cidade. Parabéns por ter esse trabalho tão importante, tão fundamental e que faz a diferença. Nesse 1 ano e 7 meses na assistência social, eu vejo o quanto vocês fazem a diferença na nossa cidade. O quanto vocês são importantes, né? A cada acolhimento. Uma questão realmente que ocupa o espaço, né, no seio da sociedade, as lacunas, as brechas da sociedade, da desorganização do seio familiar, a assistência social está sempre presente, seja na desestruturação familiar ou seja no próprio desequilíbrio financeiro, né, auxiliando tudo isso e fazendo com que as coisas se movam, né, é uma engrenagem, né, e vocês ocupam isso no seio da sociedade. A maioria dos problemas, né, que vocês absolvem são oriundos da própria sociedade. Então a assistência social tem esse papel de fazer essa ponte entre a nossa comunidade e a nossa população.